Diante dos teus pés, Senhor, nós te clamamos, certo da vitória, em nome de Jesus. Amém. Amém. Sirva um bom. É isso aí. Eu tenho em casa, né? Vou mandar pra poder e sejais revestidos do Espírito Santo. Está em você do que está no mundo. E ele não vai vencer, porque sobre você está a presença da glória de Deus. Você pode sentir essa presença. Hello everyone, my name is Thiago Gonçalves. I'm the president of ANS Ministries and we are in Rio Tinto, Paraíba, Brazil, for the second annual Brazil Hope Tour, which this year is Brazil Hope Tour 2018. We have done a variety of events to strengthen the local church and impact the community around it. Meu Deus, o Senhor me deu um fogo muito especial a estes jovens. Eu te apresento eles agora, meu Deus. E como é a tua vontade, de acordo com a tua vontade, que eu sei que é a tua vontade, batiza esses jovens com teu fogo. Ponha, Senhor, o teu fogo sobre as mãos deles agora. E muitos deles estão sentindo o arder de fogo em suas mãos. O fogo está Deus ama a gente. Muitos todos não é para dar mais. A gente não vê ele, ele é invisível. Em vários lugares. E estamos aqui na IBPA, no antigo. Mais leve. Tem outras coisas, mas. Being here in this community, we have done home visit and ministry where we simply walk into the people's home, knock on the door, ask to go in and pray for people, invite them to the events they can at the church. Quem vê a diferença aqui? Né? Tá. Fechando. Assim, olha pra mim. Isso. Tipo o Cristo Redentor lá no Rio de Janeiro. Agora vamos trazer devagarzinho, mantém retinho, não dá nenhum erro. Tomara que não tenha curado, não. Desde quando acontece isso. Eu sou Morgana Ponte, sou missionária da Igreja Batista Tempo de Avivar. É um prazer para mim estar compartilhando com vocês, mais uma vez, o impacto social que a All Nations Soccer Ministries está promovendo aqui na cidade de Rio Tinto. E eu queria compartilhar com vocês que estão nos assistindo que todo esse impacto tem trazido grandes benefícios para essa cidade, para o nosso povo, para essas pessoas que vivem aqui. Elas têm presenciado verdadeiramente milagres, curas. E eu quero agradecer a todos que puderam participar desse projeto.